Bem, galera, seja bem-vindo aí, seja bem-vindo, salve, salve. Eu sou o Lucão. Eu vou voltar a fazer aqueles vídeos que ajudam muita gente, que com certeza já deram certo, que eu fiz antes. E hoje eu vou falar sobre um assunto, galera, que às vezes costuma deixar o pessoal bem frustrado, né? No caso, por exemplo, principalmente para quem voa no Flight Simulator X ou FSX, um P3D, às vezes quando você está em nível mais avançado, você que é o piloto real, quer fazer algum treino IFR, não tem condições de ir para o X-Plane, por exemplo, que costuma ter uma base de dados mais atualizada. Mas às vezes no FSX você quer treinar algum procedimento específico, treinar uma saída, treinar um procedimento de aproximação por VOR, por exemplo, arco DME, ou você vai fazer um voo só de radionavegação, mas você precisa interceptar algum fixo que é balizado em algum rádio auxílio, às vezes você seta a frequência lá, não dá certo. Aí você verifica no mapa lá e realmente você não tem aquela estação de rádio conforme está na carta, né? Aí você acaba se frustrando, aí você fica chateado, né? Então aí surge a grande questão, né? Se você todo aquele planejamento que você fez é jogado por água abaixo. Então, às vezes você precisa realmente conhecer melhor o seu simulador e sempre estar apto a fazer os ajustes que for necessário, né? Um desses ajustes é justamente você atualizar a base de dados, pessoal, que é o quê? Uma declinação magnética, o posicionamento e frequência de estação, que é os VOR, NDB, os ILS. Tá, pessoal? Então é de uma forma bem atualizada e correta que vai tornar a sua simulação ainda mais assim, mais próxima do real. Então, em primeiro lugar, você tem esse site aqui que ele permite você atualizar em um desses dois simuladores, seja no FSX ou P3D, lá, de forma que você não passe mais por esses problemas. Então, o link desse site aqui, que é o aero.sos.fr /guides3, tá aí na descrição do vídeo. Eu vou estar demonstrando aqui num tutorial como é que eu faço, como é que eu baixo isso e como é que eu faço a instalação e mostrando na prática como é que funciona, né? Então, no primeiro lugar, você tem essa página aqui, você verifica qual IRAC que ele está, no caso. Atualmente a gente está no 1.18.11, que ele passou a ser efetivo a partir de ontem, né? Para quem não sabe, o IRAC ele tem validade de 28 dias. E eu acredito que a maioria não sabe, acha que o IRAC é somente para instalar em aeronaves, como por exemplo o PMDG, Aerosoft, ou em outros addons, como o PFPX, para fazer seus planos de voo. Não é só isso, não. Por incrível que pareça, ele também tem. Existe um instalador que você atualiza todo o banco de dados do seu simulador. Então, eu vou mostrar para você como é bem simples e rápido. Então, em primeiro lugar, você clica aqui no World Navigates Package. Ele vai fazer o download aqui, beleza? Então, ele é um pouco demorado, galera. Então, assim que ele terminar de baixar, eu vou mostrar para vocês como é que faz a instalação, beleza? Vamos só esperar terminar aqui, ó, mais ou menos alguns segundos, se a internet aqui colaborar comigo. Então eu vou fazer desta forma aqui. Então, beleza, ele já terminou de fazer o download. Que eu faço? Eu clico nessa setinha aqui, vou mostrar aqui na pasta, apesar que eu jogo no segundo monitor, mas não tem problema. Eu vou colocar aqui, ó, vou mandar extrair para essa pasta. Vamos só esperar de terminar de descompactar aqui. O WinRAR terminar de descompactar.
Agora a gente tem que achar ele. Deixa eu ver, FSX, PTC World Navy Ads. Então, se você entrar nessa pasta aqui, vocês vão ver um monte de vários arquivos e pastas, né? Então, como é que eu tenho que fazer? Você tem esse underline installer. O que que você faz? Você clica com o botão direito, coloque executar como administrador. E aqui ele vai mostrar. Você tem que selecionar qual é o seu simulador, né? Então a grande vantagem é que ele já vai detectar aqui, ó. Então você pode escolher aqui, ó. Você quer voar, o seu simulador pode ser o FSX comum, FSX Acceleration, acredito, o Gold Edition também acredito que deve funcionar, apesar que eu nunca cheguei a testar para ele, né? Mas porque o que eu uso é o FSX Edition. E justamente por causa disso ele conseguiu detectar aqui automaticamente ou para quem voa no prepé da primeira até a versão mais atual, que é a 4. Então, você basta selecionar o seu simulador, você após selecionar, você clica em Select. Então nessa janelinha aqui, ele vai mostrar para você, ó, confirmando seu simulador, que no meu caso é FSX-SE, SE é de Steam Edition. E aqui ele vai ter as regiões para você atualizar toda a base de dados, beleza? Então, para isso você pode fazer a seguinte forma: você vai clicando aqui, por exemplo, no meu caso, no Brasil, América South, ou senão você pode marcar todos. E aqui basta você clicar em install, né? Eu não consigo fazer a instalação porque ele já está instalado. Eu fui fazer um vídeo antes, só que eu fui editar o vídeo, não ficou muito bom. Né, mas tudo bem. Então, para isso você clica em install, ele vai disparar uma janelinha. E disparando essa janelinha, você clica em OK. Ele atualiza. É bem rápido. Demora nem 10 segundos, por incrível que pareça, né? Porque na verdade ele só vai atualizar os arquivos da base de dados da pasta do seu simulador. Então, o software ele faz todo o trabalho para você. Então, o seu único trabalho é o que é só selecionar e instalar, que aí já funciona tranquilamente. Então, feito isso, você pode fechar aqui e eu vou mostrar aqui no vídeo, eu vou mostrar aqui neste vídeo abrindo o FSX. Eu vou conectar em um aeroporto em que você não tinha o VOR, mas você vai passar a ter, beleza? Sendo que eu já testei outros aeródromos, beleza? Então eu vou cortar essa parte do vídeo e vou já lá pro simulador, beleza? Galera, eu tô aqui no simulador, no FSX. Eu tô conectado em um aeroporto aqui, lembrando que eu tô offline, é somente para demonstrar aqui no aeroporto de Porto Alegre. Então, o que acontece é, eu já tenho. Esse aqui é um aeroporto que eu consigo mostrar para vocês como é que a instalação realmente deu certo e como é que ela funciona certinho. Porque eu já tentei fazer um voo saindo daqui de Porto Alegre para Pelotas com o próprio Cessna por rádio navegação. Então, só pelo fato de não ter RNAV, então a gente tem que voar com rádio auxílio de solo. Então, por exemplo, essa carta fazendo esse procedimento aqui, Ambev 1 Alpha, para voar para Pelotas, a gente tem que fazer o seguinte: decola PIS 29 e após 600 pés a gente curva à esquerda para interceptar a radial 278 do VOR de Figueiras. Na verdade, no banco de dados original do FSX você não tinha esse VOR, você tinha o NDB de Figueiras, porque quando eu fui inserir essa frequência aqui, o VOR simplesmente eu não recebi o sinal. Aí eu fui verificar no mapa do FSX. O que aconteceu? Você não tinha esse VOR, então acabou que eu não consegui voar. Então nem eu simplesmente saí do simulador e realmente eu fui tentar investigar o que realmente aconteceu e de fato porque a base de dados estava bem antiga. Então eu simplesmente eu usando isso aqui realmente ele passa a funcionar. Então eu vou mostrar aqui para vocês na prática como é que funciona. Então, antes de mais nada, eu vou aqui no mapa para demonstrar para vocês, galera. Olha só o que acontece, ó. Se a gente ir mais ou menos por aqui assim, ó, ele vai mostrar o NDB
que ele já é na frequência, já existiu em MDB na base de dados original do FSX, e atualizada ele também já inclui o VLR DME. Tá, então mostrando aqui, ó, 1 no quadro decimal 70, né, que é justamente a frequência que eu poderia uso ela para poder fazer meu procedimento de saída, que é, por exemplo, ó, 1 no quadro decimal 70. Deixa eu ver aqui, decimal 70. Então, feito isso, eu troco a frequência aqui, ó. Ele passou. Aí o CDI, ele mexeu, passou no meu OBS, ele baixou a mexeu o CDI. Certo, pessoal? Então, mais ou menos aqui tá o que é, acho que é radial, até 340 por aí. E aqui, galera, ele também, o meu DME também passou a funcionar, beleza, pessoal? Então, é feito isso aí. Vocês já podem fazer os seus usos de radionavegação. Certo, pessoal? Então, para quem precisa fazer treinamento, para quem simplesmente quer fazer um voo mais diferenciado, né, com Cessna, Breguinho, século VII, então, fazendo essa atualização, hein, galera, vocês podem fazer os seus voos, seus treinos IFR sem nenhum problema, beleza, galera? Então, tem outros aeroportos também que ele atualiza, por exemplo, de Aracaju, de próprio de Pelotas, e provavelmente em Ribeirão Preto, que só tem o NDB. Então, eu ainda não cheguei a testar, né, mas vocês podem ter certeza que vai estar lá instalado. Então, galera, então esse aí foi o tutorial. A ideia mesmo era só mostrar para vocês como é que faz a atualização do banco de dados do simulador, tá? É do simulador. E mostrando na prática aqui como realmente funciona. Então, se você tiver qualquer dúvida em relação à instalação, basta enviar o comentário no neste vídeo. E lembrando, galera, que o site para você baixar é este aqui, ó. Inclusive, o link está na descrição, beleza, galera? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Compartilhe, dá aquele like, compartilhe aí, se inscreva no canal. Um grande abraço a todos e até a próxima, galera. Valeu!